Olá, Isa Minatel aqui. Tamo junto. Esse é o nosso Chá Comigo, que eu leio para você. Bora lá, gente. Tamo lendo o que sobra. Tamo na parte 3 desse livro incrível, vídeo 60, conferindo aqui, capítulo 14. Bora lá? Pouco depois desse dia, Willie e Kate me convidaram para jantar. Eles sabiam que havia alguma coisa acontecendo comigo e queriam descobrir o que era. Eu não tinha certeza se estava preparado para dividir isso. Não tinha certeza se queria que alguém soubesse por hora. Mas enquanto estávamos sentados na sala de TV, as duas crianças em suas camas, o momento pareceu apropriado. Mencionei casualmente que havia uma nova mulher em minha vida. Ambos se inclinaram para frente. Quem é? Eu conto, mas por favor, eu imploro, vocês precisam guardar segredo. Certo, Harold, certo, claro. Quem é? Uma atriz. Oh, uma americana. Oh, trabalha numa série chamada Suits. O queixo deles caiu. Viraram um para o outro. Depois o Willie virou para mim e disse: Você está de brincadeira? Por quê? Sem essa? Como assim? Impossível! Eu não estava entendendo nada. Até que o Willie e Kate explicaram que eram fãs de Suits, de carteirinha. Olha quem veio aqui, gente, para ler comigo. Calma, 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 que o fone vai. Essa é boa, pensei rindo. E eu me preocupando com as coisas erradas. Esse tempo todo achara que o Willie e Kate poderiam rejeitar Meg na família. Mas a grande preocupação agora era que a importunassem por um autógrafo. Fui bombardeado com perguntas. Contei em parte como nos conhecêramos, contei sobre Botsuana, contei sobre White Rose, contei que estava apaixonado. Mas de um modo geral, tudo que falei foi pesadamente editado. Não queria me abrir totalmente para eles. Também afirmei que não via a hora de que a conhecessem, que estava ansioso de passarmos muito tempo junto com eles, e confessei pela enésima vez que era um antigo sonho meu participar da vida deles em condições iguais, sermos um quarteto. Eu afirmara isso para Willie inúmeras vezes, e ele sempre respondera: Pode ser que não role, Harold, e você precisa aceitar isso. Bem, agora eu sentia que iria se concretizar. E lhe disse, mas mesmo assim ele me falou para ir devagar. Afinal, ela é uma atriz americana, Harold. Tudo pode acontecer. Balancei a cabeça um pouco magoado. Depois dei um abraço nele e em Kate e saí. Capítulo 15. Meg voltou a Londres uma semana mais tarde, outubro de 2016. Almoçamos com Marco e sua família e a apresentei a alguns outros amigos próximos. Tudo perfeito. Todo mundo gostou dela. Encorajado, senti que chegara a hora de apresentá-la à minha família. Ela concordou. Primeira parada, Royal Lodge, para conhecer Fergie, porque Meg já conhecia a filha de Fergie, Euge, e Jack. Assim, esse pareceu um pequeno passo lógico. Mas quando nos aproximávamos de Royal Lodge, recebi um aviso pelo celular. Vovó estava lá, dando uma passada, voltando da igreja para o castelo. Meg disse: Legal, adoro a voz. Perguntei se sabia fazer uma reverência. Ela afirmou achar que sim, mas também não sabia dizer se eu estava falando sério. Você está prestes a conhecer a rainha. Eu sei, mas é sua avó. Mas é a rainha. Passamos pela entrada, seguimos pela estradinha de cascalho e estacionamos perto da imensa Sebe Verde. Fergie saiu, um pouco agitada, e disse: Sabe fazer uma reverência? Meg balançou a cabeça. Fergie demonstrou, Meg a imitou. Não havia tempo para um tutorial mais avançado. Não podíamos deixar vovó esperando. Conforme caminhávamos em direção à porta, Fergie e eu nos inclinávamos para Meg, sussurrando rápidos lembretes. Quando for apresentada a rainha, é Vossa Majestade. Depois disso, é simplesmente senhora. Não esquece, rima com amora. Mas faça o que fizer, jamais a interrompa. Dissemos ambos, interrompendo um ao outro. Entramos na imensa sala de estar. E lá estava ela, vovó, a monarca, a rainha Elizabeth II, de pé, no meio da sala. Virou-se ligeiramente. Meg foi direto até ela e se curvou profundamente numa reverência impecável. Vossa Majestade, é um prazer conhecê-la. Euge e Jack estavam perto da vovó e pareceram quase fingir não conhecer Meg, ambos muito quietos, muito respeitosos. Todos deram um rápido beijinho na bochecha de Meg, mas foi pura realeza, puramente britânico. Havia um sujeito ao lado da vovó e pensei, avião não identificado à frente. Meg olhou para mim esperando uma dica sobre sua identidade, mas fui incapaz de ajudar.
Nunca o vira antes. Euge sussurrou em meu ouvido que era um amigo de Ferg. Ah, tudo bem. Olhei diretamente para ele. Genial, parabéns por estar presente nos momentos mais importantes da minha vida. Vovó estava em roupas de igreja, um vestido muito colorido e um chapéu combinando. Não lembro a cor, gostaria de lembrar, mas era uma cor viva, elegante. Pude perceber Meg se arrependendo de seu jeans com suéter preto. Também lamentei minha calça surrada. Não fora planejado, quis dizer à vovó, mas ela estava ocupada perguntando a Meg sobre sua visita. Ótima, dissemos. Maravilhosa. Perguntamos sobre a missa na igreja. Adorável. Foi tudo muito amigável. Vovó até chegou a perguntar a Meg o que ela achava de Donald Trump. Isso foi pouco antes da eleição de novembro de 2016. Parecia que o mundo inteiro estava pensando e falando sobre o candidato republicano. Meg achava a política um jogo de cartas marcadas. Assim mudou de assunto e falou sobre o Canadá. Vovó franziu o rosto. Pensei que fosse americana. Sou, mas faz 7 anos que moro no Canadá por causa do trabalho. Vovó pareceu apreciar. Commonwealth. Ótimo, muito bem. Depois de 20 minutos, vovó anunciou que estava de saída. Meu tio Andrew, sentado a seu lado, segurando sua bolsa, começou a acompanhá-la. Euge também foi junto. Antes de chegarem à porta, vovó virou para se despedir de Jack e do amigo de Ferg. Ela olhou diretamente para Meg, acenou e sorriu afetuosamente. Até logo. Até logo, foi um prazer conhecê-la, senhora. Meg disse enquanto fazia uma nova reverência. Todos se dirigiram à sala depois que ela entrou no carro e se foi. A atmosfera toda mudou. Euge e Jack voltaram ao normal e alguém sugeriu bebidas. Sim, por favor. Todo mundo elogiou a reverência de Meg. Muito bom, curvou-se muito bem. Depois de um momento, Meg me perguntou alguma coisa sobre o assistente da rainha. Perguntei do que ela estava falando. O homem segurando a bolsa dela, o homem que a acompanhou ao sair. Aquele não era o assistente dela. Quem era? Seu segundo filho, Andrew. Definitivamente não pesquisara sobre nós. Capítulo 16. A seguir, vinha Willy. Eu sabia que ele me mataria se eu deixasse passar mais um minuto. Assim, Maggie e eu aparecemos para uma visita. Certa tarde, algumas horas antes de ele e eu viajarmos para uma caçada. Caminhando na direção do apartamento 1A, sob o imenso arco, através do pátio, me senti mais nervoso do que antes do encontro com vovó. Calmava. Deixa eu arrumar o fone, peraí. Indaguei-me por quê. Nenhuma resposta me veio à mente. Subimos a escada cinza de pedra, tocamos a campainha. Ninguém respondeu. Depois de uma espera, a porta se abriu e lá estava meu irmão mais velho, trajado um pouco formalmente para a ocasião. Calça e camisa finas, o colarinho aberto. Apresentei Meg, que se inclinou e o abraçou, deixando-o completamente desconcertado. Ele se encolheu. Willy não costumava abraçar estranhos. Já Meg abraçava quase qualquer estranho. O momento foi um clássico choque de culturas, como no caso de Lanterna Torque. Uma coisa que me pareceu ao mesmo tempo engraçada e encantadora. Dá licença, minha filha. Mais tarde, porém, olhando em retrospecto, me perguntei se fora mais do que isso. Será que o Willy esperava uma reverência de Meg? Esse teria sido o protocolo ao se encontrar com um membro da família real pela primeira vez. Mas ela não sabia e eu não a informei disso. Quando ela conhecer a minha avó, eu deixara claro, essa é a rainha. Mas ao conhecer meu irmão, era apenas o Willy, que adorava suits. Fora. Fora, dá uma licencinha. Aí tá bom aqui, pronto. Fosse como fosse, o Willy superou. Dirigiu algumas palavras afetuosas a Meg assim que ela passou pela porta e adentrou o piso xadrez do seu saguão. Então fomos interrompidos por seu spaniel, Lupo, latindo para nós como se fôssemos assaltantes. O Willy acalmou o Lupo. Cadê a Kate? Saiu com as crianças. Ah, que pena, fica para a próxima vez. Então chegou a hora de nos despedirmos. Willy precisava terminar de fazer as malas e nós precisávamos partir. Meg me beijou e me desejou um bom fim de semana de caça e foi embora para passar a primeira noite sozinha em Notcott. Nos dias que se seguiram, não consegui parar de falar sobre ela. Agora que fora apresentada à vovó, apresentada ao Willy, agora que não era mais um segredo dentro da família, eu tinha muita coisa a dizer.
Meu irmão escutava, atento, sempre sorrindo levemente. Não tem coisa mais maçante do que escutar um apaixonado falando sem parar, eu sei. Mas eu não conseguia evitar. Devo dizer, a seu favor, que ele não me provocou. Não me disse para calar a boca. Pelo contrário, disse o que eu esperava que dissesse. Até mesmo precisava que dissesse. Feliz por você, Harold. Capítulo 17. Semanas mais tarde, Maggie e eu atravessamos o portão e os luxuriantes jardins de Clarence House, que a deixaram boquiaberta. Devia ver na primavera, papai que projetou, acrescentei, em homenagem a Gangan, sabe? Ela morou aqui antes dele. Eu mencionara Gangan para Maggie. Também mencionara que havia morado ali em Clarence House dos 19 aos 28 anos. Depois que me mudei, Camila transformou meu quarto em seu closet pessoal. Tentei não ligar, mas principalmente quando vi pela primeira vez, liguei. Paramos na porta da frente, 5 em ponto. Não teria sido admissível chegar atrasado. Meg estava linda e a elogiei. Usava um vestido preto e branco descendo até os tornozelos, com motivos florais. E quando levei a mão às suas costas, percebi como o material era delicado. Seu cabelo estava solto, porque sugeri que o usasse dessa forma. Papai aprecia mulheres com o cabelo solto. Vovó também. Ela muitas vezes comentava sobre as lindas madeixas de Kate. Maggie se maquiara apenas levemente, também por minha sugestão. Papai não aprovava mulheres que carregavam demais na maquiagem. A porta se abriu e fomos recebidos pelo mordomo Gurka de papai e por Leslie, governanta de longa data da casa, que também trabalhara para Gangan. Eles nos conduziram pelo comprido corredor, passando pelas grandes pinturas e espelhos de moldura dourada, pelo carpete escarlate com a passadeira escarlate, pelas grandes cristaleiras com as porcelanas reluzentes e as requintadas relíquias de família. Subimos a escada rangente que dobrava à direita depois de 3 degraus. Seguia por mais 12 degraus, depois dobrava à direita outra vez. Ali, finalmente, no patamar acima de nós, papai aguardava, com Camila a seu lado. Maggie e eu havíamos ensaiado esse momento diversas vezes. Para papai, uma reverência. Dizer Vossa Alteza Real ou Senhor. Talvez um beijo em cada bochecha se ele se curvar. Caso contrário, um aperto de mão. Para Camila, nada de reverência, não é necessário. Um beijinho ou aperto de mão basta. Sem mesura? Tem certeza? Eu não achava que seria apropriado. Dirigimos-nos todos a uma grande sala de estar. No caminho, papai perguntou a Maggie se era verdade, como ouvira falar que ela era a estrela de uma novela americana. Ela sorriu. Eu sorri. Quis desesperadamente dizer, novela? Não, essa é nossa família, papai. Maggie contou que trabalhava em um drama, que passava a noite na TV a cabo, sobre advogados, chamado Suits. Que maravilha, afirmou papai. Esplêndido. Chegamos a uma mesa redonda com uma toalha branca. Ao lado, havia um carrinho com o chá. Bolo de mel, biscoitos de aveia, sanduíches, panquecas quentinhas, bolachas com patê cremoso, manjericão picado. Os tiragostos favoritos de papai. Tudo cirurgicamente disposto. Papai sentou de costas para a janela aberta, o mais longe possível do fogo estalante. Camila sentou diante dele, de costas para o fogo. Maggie e eu no meio, de frente um para o outro. Entre os dois. Devorei uma panqueca com marmite, pasta de extrato de levedura. Maggie comeu 2 sanduíches de salmão defumado. Estávamos morrendo de fome. O nervosismo ao longo do dia fora tanto que nem havíamos comido. Papai lhe ofereceu alguns biscoitos de aveia. Ela adorou. Camila perguntou como Maggie gostava de seu chá, forte ou fraco. E Maggie se desculpou por não saber. Para mim, chá era chá. Isso provocou uma animada discussão sobre chá, vinho e outras libações, e britanismos versus americanismos. E depois passamos ao tema mais amplo das coisas de que todos gostávamos, o que levou diretamente aos cachorros. Maggie falou sobre seus 2 bebês peludos, Bogart e Guy. Ambos resgatados. A história de Guy era particularmente triste. Maggie o encontrara à espera de ser sacrificado em um abrigo em Kentucky, depois de ter sido abandonado na floresta, sem comida nem água. Em Kentucky, explicou ela, sacrificavam beagles mais rápido do que em qualquer outro estado. E quando ela viu Guy no site do abrigo, ficou apaixonada. Percebi o rosto de Camila se anuviar. Ela patrocinava o lar de cães e gatos Battersea. Então, esse tipo de história sempre mexia muito com ela. Com papai também.
Ele não podia pensar em ver um animal sofrer. Aquilo sem dúvida o lembrou da época de seu adorado cão, Pooh, que se perdeu na charneca onde caçavam tetrazes na Escócia, provavelmente enfiado em alguma toca de coelho, para nunca mais ser visto. A conversa fluiu fácil, os quatro falando ao mesmo tempo, mas a seguir, papai e Maggie começaram a conversar entre si e virei para Camila, que parecia mais ansiosa em tentar escutar do que em conversar com seu enteado. Só que, ai dela, estava presa a mim. Logo houve uma troca de duplas, que coisa mais estranha, pensei, estarmos observando instintivamente o mesmo protocolo que teríamos observado em um jantar oficial com vovó. Finalmente, a conversa se ampliou outra vez para incluir todo mundo. Conversamos sobre atuação e artes em geral. Que dificuldade devia ser para conseguir se firmar nessa profissão, disse papai. Tinha um monte de perguntas a fazer sobre a carreira de Maggie e pareceu impressionado com o modo como ela as respondeu. Sua confiança, sua inteligência, pensei. Pegaram-no de surpresa. E então o tempo acabou. Papai e Camila tinham outros compromissos. Vida de realeza. Puro compromisso, horário para tudo, etc. Lembrei que precisava explicar tudo isso para Meg mais tarde. Levantamos todos, Meg se inclinou. Estremeci, porque assim como o Willy, papai também não era muito chegado a abraços. Felizmente, ela escolheu o leve beijo na bochecha, padrão britânico, que ele pareceu até apreciar. Saí com Meg de Clarence House, atravessando os jardins luxuriosos, flagrantes, me sentindo exultante. Bom, então é isso, pensei. Bem-vinda à família. Belezinha, que belezinha. Você tá gostando dessa leitura, meu amor? Acho que o povo deve estar gostando que você tá aqui comigo. Então, ó, lembra de comentar, gente? Lembra de curtir e de compartilhar. De minha parte, gratidão sem limites. E até o próximo vídeo. Beijo, valeu. Tchau. É muito amor, né?